do Espírito Santo. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitado, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. A saudação amiga para todos os que nos acompanham através da internet. A saudação de domingo de Páscoa, dia do Senhor, dia da ressurreição. Neste dia de domingo, eu queria ter presente as nossas crianças, os nossos adolescentes e os nossos jovens, que depois do regresso às aulas também têm o seu regresso à catequese. E gostaria de pôr sobre a patena do altar uma intenção particular. Temos uma mãe de um dos nossos meninos do segundo ano, que está gravemente doente, internada no hospital, nos cuidados intensivos. Queremos hoje rezar por ela ao Senhor, pedir ao Senhor, rico em misericórdia, a Mãe do Céu, sou dos enfermos, que olhe, que cuide, que atenda a esta mãe. Tenhamos também presentes todos os doentes, todos os idosos da nossa comunidade, para que de facto este dia, dia do Senhor, que marca também o início da semana de oração pelas vocações, seja verdadeiramente encontro de vida nova com o Senhor ressuscitado. E como os discípulos de Emaús, peçamos ao Senhor que nos aqueça o coração. Que nos aqueça o coração com a sua palavra, que se revela a nós no partir do pão, que nos tire as trevas de o vermos presente na nossa vida e na história de cada um dos nossos irmãos. Senhor, o nosso coração é lento para crer. Fazemos compreender a palavra de Deus. Senhor, ficai connosco e tende piedade de nós. Senhor, ficai connosco e tende piedade de nós. Cristo, os nossos olhos estão cegos. Dai-nos reconhecer-vos presente nos nossos caminhos. Cristo, ficai connosco e tende piedade de nós. Cristo, ficai connosco e tende piedade de nós. Senhor, a nossa voz fica muitas vezes silenciosa. Perdoai o nosso medo de proclamarmos a nossa fé e a nossa esperança. Senhor, ficai connosco e tende piedade de nós. Senhor, ficai connosco e tende piedade. O Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus nas alturas, paz na terra aos homens por ele amado. Senhor Deus, Rei do Céu, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós tirais o pecado do mundo, tendo piedade de nós. Vós tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Exulte sempre o vosso povo, Senhor, com a renovada juventude da alma, de modo que alegrando-se agora por se ver restituída a glória da adoção divina, aguarda o dia da ressurreição, na esperança da felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. No dia de Pentecostes, Pedro, de pé, com os 11 apóstolos, ergueu a voz e falou ao povo. Homens da Judeia, e vós todos que habitais em Jerusalém, compreendei o que está a acontecer e ouvi as minhas palavras. Jesus de Nazaré foi um homem acreditado por Deus junto de vós, com milagres, prodígios e sinais que Deus realizou no meio de vós,
por seu intermédio, como sabeis. Depois de entregue, segundo o desígnio imutável e a previsão de Deus, vós destes a morte, cravando-o na cruz pela mão de gente perversa. Mas Deus ressuscitou, livrando-o dos laços da morte, porque não era possível que ele ficasse sob o seu domínio. Diz Davi a seu respeito: o Senhor está sempre na minha presença, com ele o meu lado não vacilarei. Por isso o meu coração se alegra e a minha alma exulta, e até o meu corpo descansa tranquilo. Vós não abandonareis a minha alma na mansão dos mortos, nem deixareis o vosso santo sofrer a corrupção. Deste-me a conhecer os caminhos da vida, a alegria plena em vossa presença. Irmãos, seja-me permitido falar-vos com toda a liberdade. O patriarca David morreu e foi sepultado, e o seu túmulo encontra-se ainda hoje entre nós. Mas como era profeta e sabia que Deus lhe prometera sob juramento e um descendente do seu sangue havia de sentar-se no seu trono, viu e proclamou antecipadamente a ressurreição de Cristo, dizendo que ele não o abandonou na mansão dos mortos, nem a sua carne conheceu a corrupção. Foi este Jesus que Deus ressuscitou, e disso todos nós somos testemunhas. Tendo sido exaltado pelo poder de Deus, recebeu do Pai a promessa do Espírito Santo. Ele derramou, como vedes e ouvis. Palavra do Senhor. Monstro, ai, mas Senhor,
Leitura da primeira Epístola de São Pedro. Caríssimos, se invocais como Pai aquele que, sem exceção de pessoas, julga cada um segundo as suas obras, vivei com temor durante o tempo de exílio neste mundo. Lembrai-vos que não foi por coisas corruptíveis, como prata ou ouro, que fostes resgatados da vã maneira de viver, herdada de vossos pais, mas pelo sangue precioso de Cristo, Cordeiro, sem defeito e sem mancha, predestinado antes da criação do mundo e manifestado nos últimos tempos por vossa causa. Por ele acreditais em Deus, que o ressuscitou dos mortos e lhe deu a glória, para que a vossa fé e a vossa esperança estejam em Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Senhor Jesus, abri-nos as Escrituras, falai-nos e inflamai o nosso coração. Aleluia, aleluia, aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Dois dos discípulos iam a caminho de uma povoação chamada Emaús, que ficava a 2 léguas de Jerusalém. Conversavam entre si sobre tudo o que tinha sucedido. Enquanto falavam e discutiam, Jesus aproximou-se deles e pôs-se com eles a caminho. Mas os seus olhos estavam impedidos de o reconhecerem. Ele perguntou-lhes: que palavras são essas que trocais entre vós pelo caminho? Pararam com um ar muito triste e um deles, chamado Cleofas, respondeu: tu és o único habitante de Jerusalém a ignorar o que lá se passou nestes dias.
E ele perguntou-lhe: foi? Responderam-lhe: que se refere a Jesus de Nazaré, profeta poderoso em obras e palavras diante de Deus e de todo o povo. E como os príncipes dos sacerdotes e os nossos chefes o entregaram para ser condenado à morte e crucificado. Nós esperávamos que fosse ele quem havia de libertar Israel, mas afinal é já o terceiro dia depois que isto aconteceu. É verdade que algumas mulheres do nosso grupo nos sobressaltaram, foram de madrugada ao sepulcro, não encontraram o corpo de Jesus e vieram dizer que lhes tinham aparecido uns anjos a anunciar que ele estava vivo. Alguns dos nossos foram ao sepulcro e encontraram tudo como as mulheres tinham dito, mas a ele não o viram. Então Jesus disse-lhes: homens sem inteligência e lentos de espírito para acreditar em tudo que os profetas anunciaram. Não tinha o Messias de sofrer tudo isso para entrar na sua glória? Depois, começando por Moisés e passando pelos profetas, explicou-lhes em todas as Escrituras o que lhe dizia a respeito. Ao chegarem perto da povoação para onde iam, Jesus fez menção de ir adiante. Mas eles convenceram-no a ficar, dizendo: ficai conosco, porque o dia está a terminar e vem caindo a noite. Jesus entrou e ficou com eles. E quando se pôs à mesa, tomou o pão, recitou a bênção, partiu e entregou-lhe. Nesse momento, abriram-se-lhe os olhos e reconheceram-no. Mas ele desapareceu da sua presença. Disseram então um para o outro: não ardia cá dentro o nosso coração quando ele nos falava pelo caminho e nos explicava as Escrituras? Partiram imediatamente de regresso a Jerusalém e encontraram reunidos os 11 e os que estavam com eles, que diziam: na verdade, o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. E eles contaram o que tinha acontecido no caminho e como o tinham reconhecido ao partir do pão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Senta um pouco. Caríssimos amigos e irmãs em Cristo, continuamos a viver a Páscoa conjugada em clima de emergência e de pandemia. Se calhar já vai deixando algumas consequências na nossa própria vida, nas nossas relações. Alguma angústia, alguma solidão, algum cansaço até. Mas convém não esquecer nunca que Páscoa significa passagem, ou vem do verbo passar. E por isso só celebra e vive verdadeiramente a Páscoa quem é capaz de passar, ou se quiser, quem é capaz de rasgar brechas de esperança e abrir caminhos que permitam chegar aos outros e a Deus, compreendendo que o amor é mais forte do que a morte, compreendendo mesmo a dor e o sofrimento abrem horizontes de maior esperança e de maior confiança. Se calhar também nós perguntamos: mas é possível que do desânimo e da tristeza se possa chegar a dar lugar ao entusiasmo e à alegria? Como é que é possível fazer gerar esse mundo novo que o Senhor ressuscitado quer construir comigo e contigo no hoje da história da nossa própria vida? Caríssimos amigos, neste dia que marca o início da semana de oração pelas vocações, onde todos devemos dar graças a Deus pela nossa vocação e, ao mesmo tempo, dar graças a Deus por tantas vocações que enriquecem a Igreja, desde logo os sacerdotes, os religiosos e os consagrados, aqueles que fazem da sua profissão
uma autêntica vocação de serviço aos outros, como temos sentido nestes dias, como sejam os profissionais de saúde, como sejam aqueles que trabalham nos lares, como sejam aqueles que voluntariamente se oferecem para servir os outros, e tantas outras situações. Dar graças a Deus pela vocação enquanto família, que procura de facto ser fiel à sua vocação de comunidade de vida, de amor e de fé. Neste início, ou neste domingo, a palavra do Senhor vem nos dizer: não há magia, não há soluções mágicas, mas de facto é possível passar desta situação de desânimo e de tristeza para a alegria e para a felicidade. É possível viver verdadeiramente, como rezávamos, numa juventude renovada de alma. Porquê? Porque o Senhor está connosco. Ele oferece-nos força, Ele oferece-nos coragem necessária para caminhar. Ele verdadeiramente está no meio de nós, mesmo quando as forças físicas ou espirituais parecem fraquejar ou desvanecer-se. E então, para realizar esta passagem, convido-vos a pôr-nos a caminho com Jesus. Vamos fazer a estrada que leva precisamente de Jerusalém até Emaús. São 12 quilómetros de caminho. E a primeira coisa que eu queria fazer convosco era esta. Se escutarmos no Evangelho, um dos discípulos, sabemos o nome, era Cleofas. O outro não sabemos. Demos-lhe nós o nosso nome, o meu e o de cada um de vós. Sejamos nós esse discípulo que hoje se encontra com Jesus. Todos conhecemos a história de cor. Há dois discípulos que deixam a cidade de Jerusalém num regresso ao passado, sem saber muito bem o que fazer com as suas vidas. Eles tinham deixado tudo para seguir o Mestre, tinham escutado as suas palavras, cheios de novidade, cheios de vida, tinham visto os milagres que ele realizara, tinham compreendido como ele era a misericórdia, o perdão, o amor de Deus em ação. Contudo, dizem-nos eles, os príncipes dos sacerdotes e os nossos chefes entregaram-no para ser condenado à morte e crucificado. Nós esperávamos que fosse ele a libertar Israel, mas afinal, já lá vão 3 dias depois que isto aconteceu. Eis, meus amigos, estes discípulos parecem ter tudo para perceber o que se passou com Jesus. Conheceram as Escrituras, andaram com Jesus, escutaram o Evangelho, perceberam várias vezes que Jesus lhes disse que iriam para Jerusalém, que o Filho do Homem iria ser entregue às mãos dos homens e que 3 dias depois ressuscitaria. Mas, na verdade, algo morreu dentro deles. Tudo, neste momento, para eles, é uma ilusão do passado. Tinha-lhes até chegado a notícia de que o sepulcro estava vazio, de que Jesus estava vivo. Mas quem pode acreditar numa coisa dessas? Têm tudo, mas não têm nada. E é neste regresso ao passado que Jesus lhes sai a caminho. E lhes sai a caminho para se fazer companheiro de viagem. Lhes sai ao caminho com disponibilidade para escutar os seus desabafos, para os deixar falar, para que eles de viva voz contem a sua história. E depois, pouco a pouco, fazer-lhes arder o coração, voltar a explicar-lhes as Sagradas Escrituras, voltar a dizer-lhes
que faz sentido aquilo que aconteceu em Jesus e que faz sentido a notícia que as mulheres lhe tinham trazido de que verdadeiramente ele estava vivo. Eis, queridos amigos, um desafio para nós. Deixemos que o Senhor faça caminho connosco. Mas falemos ao Senhor daquilo que estamos a sentir, daquilo que estamos a viver, as nossas dificuldades, as nossas dúvidas, as nossas incertezas. Ele tem tempo para nos escutar. Ele tem tempo para nos ouvir. Ele tem tempo para caminhar connosco. Mas tenhamos também a coragem de deixar-nos iluminar por Ele, pela Sua Palavra. Tenhamos tempo para escutar a Sua voz, para ler, para meditar a Sua Palavra. Mas o texto não fica por aqui. Mesmo que o Senhor, para eles, ainda continue um desconhecido, já o coração ardia lá dentro. E eles convidam este desconhecido: Senhor, fica connosco. Já vai caindo a noite. Entra em nossa casa. Mas convidam a sentar à mesa, a ocupar o lugar de convidado, o lugar de honra. E é aí, quando o Senhor pega o pão, o abençoa, o parte e reparte, que se lhes abre o coração. E aquilo que tinha sido uma viagem de desânimo, de desistência, torna-se num regresso à missão de cada dia. Eis um novo desafio para nós. Convida o Senhor a entrar na tua casa. Convida o Senhor a entrar na tua vida. Convida o Senhor a sentar-se à tua mesa, a abençoar a tua casa, a tua família, a tua mesa, o teu pão de cada dia. É verdade que se calhar também nós hoje nos sentimos como aqueles discípulos e dizemos: nós esperávamos que o Senhor acabasse com esta pandemia ou nos libertasse desta pandemia. Mas afinal, já morreu tanta gente. Afinal, já há tanta gente infectada, gravemente doente. Queridos amigos, é o Senhor que mete conversa connosco. É o Senhor que nos diz: eu não me afastei, eu estou contigo. Eu quero bater à tua porta e entrar em tua casa. Por isso, no meio dos nossos sofrimentos, das nossas dúvidas e das nossas incertezas, o Senhor hoje coloca-se a teu lado. É a nós que Ele dirige a sua palavra de amor, de verdade, de santidade. Que cada um de nós, então, vive esta semana sentindo a presença do Senhor, tendo coragem de lhe falar do que lhe vai no coração, e que cada um de nós viva a sua missão e a sua vocação, à maneira e ao estilo de Maria, que, visitada por Deus, lhe disse: Senhor, faça-se em mim, segundo a tua palavra. Que assim seja. Credes em Deus nosso Pai, que nos alimenta e nos sustenta com o seu amor? Sim, creio. Credes em Jesus Cristo, companheiro invisível, palavra eterna de Deus e pão vivo descido do céu? Sim, creio. Credes no Espírito Santo, que nos dá o entendimento e a sabedoria para compreender as Escrituras e a coragem de as cumprir plenamente? Sim, creio. Credes na vida eterna, nos novos céus e na nova terra, em que nunca mais haverá morte, nem luto, nem gemidos, nem dor, mas unicamente o amor que não passa? Sim, creio. Esta é a nossa fé, a fé da Igreja que nos gloriamos de professar em Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos a Cristo ressuscitado, que caminha connosco sem o reconhecermos, e peçamos-lhe que ilumine o nosso espírito, rezando cheios de fé: Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos.
por toda a Igreja, para que neste tempo de confinamento saiba abrir brechas no coração de todos, para que cada um dos fiéis descubra e assuma com gratidão o chamamento do Senhor. Oremos. Cristo ressuscitado, ouvimos. Por aqueles que se dedicam ao bem público, pelos que servem os mais pobres e infelizes, e pelos que acolhem toda a gente, sem exceção, oremos. Cristo ressuscitado, ouvimos. Pelos fiéis que nas provações permanecem serenos, pelos que desanimam como os discípulos de Emaús, e pelos que celebram cada domingo a Eucaristia, oremos. Cristo ressuscitado, ouvimos. Pelas vítimas atribuladas desta pandemia e pelos que lutam contra ela, até ao extremo do amor, para que nunca lhes falte a coragem pessoal da entrega e a gratidão colaborante de todos nós. Oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Por todos nós, para que façamos da nossa vida um cântico de louvor, oferecendo alegremente por Deus, pelos irmãos e pela salvação do mundo inteiro. Oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Senhor Jesus ressuscitado, que nos resgataste da vã maneira de viver, não com o ouro ou a prata, mas com o vosso próprio sangue, aquecei-nos o coração com a vossa palavra e convidai-nos a comer à vossa mesa, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Rainha dos céus, alegrai-vos, aleluia, que o vosso Filho, Senhor, aleluia, aceitai, Senhor, os dons da vossa Igreja em festa. Vós que lhe deste tão grande felicidade, fazei-a tomar parte na alegria eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Corações ao alto. Vosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Senhor Pai Santo, Pai de infinita bondade, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças e cantar-vos um hino de glória e de louvor. Pela palavra do Evangelho do vosso Filho, de todos os povos, línguas e nações, formastes uma só Igreja, pela qual, com o poder vivificante do vosso Espírito,
continuais a congregar numa só família os homens de toda a terra. Manifestando a aliança de vosso amor, ela oferece a todos os homens a gloriosa esperança do vosso reino e resplandece no mundo como sinal da vossa fidelidade, que em Jesus Cristo, nosso Senhor, prometestes para sempre. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, proclamam a vossa glória. Verdadeiramente santo e digno de glória, Deus amigo dos homens, que sempre os acompanhais no seu caminho. Verdadeiramente bendito é o vosso Filho que está presente no meio de nós, quando nos reunimos no seu amor. E como outrora aos discípulos de Emaús, ele nos explica o sentido da Escritura e nos reparte o pão da vida. Nós vos suplicamos, Pai clementíssimo, enviai o vosso Espírito Santo para que santifique este pão e este vinho, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na véspera da sua paixão, durante a última ceia, tomou o pão, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, depois da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice de meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Pai Santo, celebrando o memorial de Cristo, vosso Filho e nosso Salvador, que pela sua paixão e morte na cruz fizeste entrar na glória da ressurreição e glorificaste sentando à vossa direita, anunciamos a obra do vosso amor, enquanto esperamos a sua vinda gloriosa, e vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. Olhai para a oblação da vossa Igreja, na qual vos oferecemos o sacrifício pascal do vosso Filho, como nos foi deixado, para que pelo Espírito do vosso amor sejamos contados agora e por toda a eternidade entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comungamos. Renovai, Senhor, a vossa Igreja com a luz do Evangelho, fortalecei o vínculo da unidade entre os pastores e os fiéis do vosso povo, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso arcebispo Jorge e todos os bispos, de modo que no mundo dilacerado pela discórdia, a vossa Igreja resplandeça como sinal profético de unidade e de concórdia. Lembrai-vos dos nossos irmãos que morreram na paz de Cristo
e de todos os defuntos cuja fé só vós conhecestes. Admiti-os a contemplar a luz do vosso rosto e dai-lhes a plenitude de vida na ressurreição. E também a nós, ao terminarmos a nossa peregrinação sobre a terra, recebei-nos na morada eterna, onde viveremos sempre convosco e com a bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus, com os apóstolos e os mártires, e em comunhão com todos os santos, os louvaremos e glorificaremos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Senhor, livrai-nos de todo o mal e dai-me da paz em nossos dias, para que estudais por vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vós sois o reino e o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz com a da vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, é nosso digno que entreis em minha morada. Se dizer uma palavra, serei salvo.
A quem iremos, Jesus? Cansado já como estamos, a paz, o bem, o amor em vós só. Fazer a comunhão, convido neste momento a fazer a comunhão espiritual, rezando. Aos vossos pés, ó meu Jesus, me prostro e vos ofereço o arrependimento do meu coração contrito, que mergulha no vosso coração e na vossa santa presença. Eu vos adoro no sacramento do vosso amor, desejo receber-vos na pobre morada que o meu coração vos oferece. À espera da felicidade da comunhão sacramental no pão da Eucaristia, quero possuir-vos em espírito. Vinde a mim, ó meu Jesus, que eu vá até vós. Que o vosso amor possa inflamar todo o meu ser, para a vida e para a morte. Creio em vós, espero em vós, eu vos amo. Amém. Oremos.
Olhai com bondade, Senhor, para o vosso povo e fazei chegar à gloriosa ressurreição da carne aqueles que renovastes com sacramentos de vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Esses amigos, assim terminamos a Eucaristia deste terceiro domingo da Páscoa. E é só manifestar a minha gratidão e a minha alegria por poder continuar a celebrar a Eucaristia convosco a partir da nossa Igreja Paroquial e transmitir pelo Famalicão Canal. A eles nós agradecemos e dizer nossa gratidão também à Junta de Freguesia que nos tem proporcionado esta transmissão, tem patrocinado esta transmissão. Dizer que iremos continuar a fazê-lo durante o mês de maio ou até seja necessário, de facto, até que possamos abrir de novo a nossa igreja para a Assembleia Paroquial do Domingo. É tudo por hoje. Desejo-vos um bom domingo a todos vós e até ao próximo domingo, se Deus quiser, que será Domingo do Bom Pastor, Dia Mundial das Vocações, Dia da Mãe. Teremos muito para festejar. Então, que esta semana seja uma semana de alegria, de encontro com o Senhor ressuscitado, de oração pelas vocações sacerdotais, missionárias e religiosas. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Senhor, quebrastes os laços da morte e nos abristes as portas do céu. Para toda a eternidade. Quebrastes os laços da morte e nos abristes as portas do céu para toda a eternidade. A vida é feita de projetos, pensada a cada pormenor, cada detalhe. E as grandes decisões têm que ser planeadas e concebidas por empresa qualificada. Fama Concrete. Há 16 anos a construir um futuro. A sua vida tem novos projetos. A MCO tem a solução de crédito à sua medida. Habitação. Automóvel. Pessoal. Consolidado. Encontre a solução.
Saiba mais em amco.pt. Tufama, solidamente consigo. Na ContiService encontra profissionais que o podem ajudar e aconselhar. Antes de sair para a estrada, venha à calçagem Famalicense e faça uma verificação à sua viatura para uma viagem em segurança. A Recaustagem Famalicense deseja-lhe uma boa viagem. Recaustagem Famalicense ContiService. Especialistas em pneus e manutenção automóvel. Tech Pellet. Pellet. Boa energia para o mundo. Estilo. Dizem que se vê. E ouve-se dizer que se tem. Nasce connosco. Cria-se. Vive-se. Experimenta-se. Conduz-se. Estilo, uns têm, outros não. Toyota CHR híbrido. Agora pode tê-lo, com condições especiais. Saiba mais em toyota.pt. Transfradelos, transportadora de carga. Ligamos negócios. Dom Brazas. Porque no Dom Brazas de Famalicão, gostamos de o receber bem. Aqui deixar uma mensagem sobre a importância de permanecermos em casa nesse momento, nesse plano de contingência do país e do mundo contra o coronavírus, contra esse vírus que tem levado muita gente. E é importante nesse momento permanecermos em casa, não recebermos visitas, cuidar da nossa higiene, lavar bem as mãos, para que não possamos ser afetados por esse vírus. E se existe alguma dúvida, se você já tem algum sintoma, entre em contato com o seu médico ou com os serviços de saúde, via telefone, via internet. Não vá a um centro de saúde, é o melhor a ser feito. Agora, monitorizem os sintomas para que nada evolua e é isso. Vamos combater essa guerra aí juntos, ok? Vamos cuidar de nós, dos nossos e da humanidade. Valeu, tamo junto, forte abraço. À procura de casa, comprar ou arrendar. Na Selma, encontre a sua casa, terreno ou espaço para negócio. Visite-nos em Vila Nova de Famalicão. Saiba mais em acelme.pt. Acelme, a imobiliária que vai ao encontro das suas necessidades. A criatividade inspira-nos. A paixão desperta os sentidos. A música cria proximidade. A determinação atribui competência. O conhecimento, oportunidade. O profissionalismo sobressai no palco e nas luzes. Arte Educa. Com a música, construímos pessoas. Didaxis. Tradição e modernidade. Agora também com o primeiro ciclo. As inscrições já estão abertas. Projetos de referência. Inovação digital. Ensino bilíngue integrado. Com o Integrate Inglês. Peça mais informações junto da escola. O Toneco. Restaurante, churrasqueira, takeaway. Muitas especialidades à sua espera. Já provou a picanha na pedra? Visite-nos em Ambiente Famalicão. Estamos à sua espera.